do show, porra! E aí, jovens, sejam bem-vindos novamente ao canal Games Free com mais gameplay de God of War. Aqui quem fala é Dead. E sejam todos bem-vindos, ok? Muito grato por todos estar sempre comparecendo ao canal, cara. É muito bom ter vocês aqui, a gente está sempre buscando novidades e conteúdos relevantes, beleza? Então sempre está comparecendo aí o vídeo com o seu like, ajudando o canal, beleza? Não se esqueça de estar sempre se inscrevendo também e ativando o sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo do canal. E você que está chegando aqui agora, cara, veja até o final, se curtiu o nosso conteúdo, aí sim, deixa o like, deixa o gostei e faça parte do nosso conteúdo, jovem. Então bora lá, sem enrolar, durante o vídeo eu explico mais, seguindo a campanha da onde paramos após eliminar o nosso deus Hermes, né, o nosso deus aí, o mensageiro dos deuses, né, o velocista, né, agilidoso. Bom, galera, continuando exatamente a parte que paramos, vamos seguir aqui agora, já vamos ter um inimigo aqui diferente, ok? Bom, tropa, já avisando vocês aí, quem que acompanha é o The Ring no canal, logo mais vamos estar trazendo mais alguns glitches, né, alguns truques, então já fica ligado, vamos voltar com alguns vídeos de Elden Ring também, ok? Não esqueci de vocês, Elden, somente a gente dá uma parada, pois a gente estava com muitos conteúdos mesmo de Elden Ring, então vamos estar continuando, né, e estamos aguardando aí ansiosamente também pela DLC, que vamos trazer para o canal também, ok? Então por isso a gente vai trazendo outros vídeos e outros jogos, né, e aproveitando um pouquinho, e estamos aí no hype também de God of War Ragnarok, logo mais vou estar trazendo para vocês aí o jogo aqui para o canal, né, no lançamento dia 9 de novembro, já está bem perto, cerca de menos de 40 dias, jovens, então está bem perto do nosso God Ragnarok, ok? Vou trazer tudinho do jogo para vocês de primeira mão e pode ter certeza, muitas dicas, truques, glitches, tudo, exploração no mapa, né, secretos, vou trazer tudo para vocês aí, easter eggs e muito mais, ok? Então já ficam ligados e para não perder, faça parte do nosso conteúdo. E só se liga e vamos no hype aí até chegar o Ragnarok. Vamos nos aquecendo aqui aos pouquinhos, né, cara? Levando até aos pouquinhos com o nosso God 3, né, Remastered. Vamos seguir aqui com Kuiton nas suas origens, derrotando aqui todos os deuses do Olimpo. Chegamos a esta parte, vamos ter um pequeno 12. Não lembro, acho que eu não lembro aqui dessa parte. Vamos ter que movimentar, se eu não me engano, o elevador ali, fazendo umas combinações ali de teclas, ok, vamos lá, vamos primeiro coletar aqui o baú, né, receber aí, ok, mais alguns ordens de evolução, vou vir aqui um pouquinho para cá também, mais uma, né, mais outro baú aqui de vida dessa vez, não vou pegá-lo agora, olha só, a gente vai interagir aqui, temos aqui os comandos, quadrado, triângulo, bolinha X, né? A gente vai fazer a sequência, mas antes de estar fazendo essa sequência, vamos ter que ligar para poder funcionar aqui perfeitamente. Olha só, acho que não vai funcionar não, jovens. Olha só, vamos testar para ver. X, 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 bola, né? Aí você vai fazer as sequências aqui, está errado, né? Mas acho que não está funcionando perfeitamente. Ceninha aqui mostrando o local. Vamos ter que ligar. E vamos ter que subir em cima, vamos ter que alinhar o desenho na plataforma. Acho que é isso, acho que eu me lembro dessa parte de quando eu joguei o God 3. Vamos lá rapidamente. Ok, ceninha mostrando, né, vocês viram ali. Temos um desenho aqui embaixo, aparentemente uma espada. É uma espada, jovens, né, creio que esse aqui é dessa forma. Ali está o cabo da espada, agora vamos ter que alinhar, né, todos os quadrados até descer a espada e chegar na ponta final dela. Então este aqui está errado, com certeza está errado, né? Acho que temos que deixar a parte do meio da espada. Vamos girar mais uma vez, não é esse. Vamos lá, Dead, vamos lá, Dead, gira. Não deu. Aqui também não deu. Ok, agora sim, hein? Ficou certinho. Beleza, já foi mais um, galera, já vai se ligando aí. Tropa, vocês aí que estão no hype do God of War Ragnarok, cara,
Fique comigo até o final, acompanhe aqui as nossas gameplays do canal, ok? Tô trazendo aqui várias gameplays pro canal, beleza? Tá diferenciando nosso conteúdo, seguindo com gameplays também, né? Assim como a gente tá trazendo vários vídeos de dicas, né? Informações, novidades para vocês aí, né? Sobre o God of War Ragnarok, né? As novidades e tudo mais que vamos ter no jogo, ok? Algumas teorias também. Sobre Elden Ring, né, as dicas e glitches, né, eu já trouxe bastante coisa, vou trazer ainda mais, beleza? Então a gente vai estar acrescentando aqui gameplays pro canal também, até mesmo para quando chegar o nosso God Ragnarok, a gente seguir campanha da história com gameplays aí fodásticas. Bom, jovens, aqui agora temos que seguir a sequência com os comandos corretos dos botões e errei, mas vamos tentar de novo. Agora vai, hein? Agora vai. E vai chegar uma parte aqui que vai vir mais botões. Vamos ter que fazer uma sequência de dois botões juntos, né? Comandos aí duplos. Vamos lá. Temos que ser bem rápido aqui na troca de botões. Quadrado, bolinha, triângulo, quadrado e X junto. Quadrado, triângulo, quadrado e X juntos. Triângulos, triângulo e bolinha juntos. Triângulo e bolinha juntos. X quadrado, quadrado e X juntos. Bolinha, triângulo e triângulo e bolinha juntos. Ok, perfeito. Perfect, jovens, e conseguimos, aí ativamos o elevador, ok, agora acho que vamos ter que liberar alguma alavanca, acho que é isso, cara, acho que é isso, ainda não me lembro dessa parte ainda, cara, muito louco todas essas mecânicas que sempre tivemos, né, nos God of War, isso deixa o jogo ainda mais gostoso de jogar, velho. A gente tem muitos pluses, né, para poder resolver, então as mecânicas, né, as interações que a gente faz para poder resolver todos os pluses, né, enigmas do jogo, isso deixa o jogo ainda mais fodástico, velho. Ok, elevador ativado, agora podemos descer e vamos chegar a outra parte aqui, já vamos subir para a parte superior, creio eu. E vamos estar enfrentando o próximo boss, né? No caso ali, vamos estar enfrentando, se eu não me engano, Hércules, jovens, né? Gameplay fodástico aqui, vamos estar encarando aqui um dos filhos aí de Zeus. Ok, galera, temos aqui alguns inimigos aqui com escudões, né? Eles são blindados, mas o que a gente vai ter que fazer aqui, cara? Vamos ter que derrotar esta medusa, essa parente da medusa, pois aqui vocês podem ver que eles defendem tudo, cara. Então creio eu que a gente derrotando a Medusa, a gente vai conseguir pegar a cabeça dela e transformar todos em pedra, jovens. Olha só, somente finalizar. Que puxão de cabelo violento do Kratos, velho. Olha só, corretamente, todos viraram pedra, a gente somente dá aquela finalização. Achei que eu poderia dar uma explosão de luz ali com os olhos de Helios, né, a cabeça de Helios, mas não estourou as pedras não. E vamos ter mais deles, hein? Mais uma coisa. Foca o seu ataque aqui na Medusa. Loucura, mano. Caraca, velho. Cara, eu quero ver muitos monstros, velho. Não sei, cara. Como é que eles colocam vários monstros aí da mitologia nórdica, cara, no God of War Ragnarok. Deixa muitos bosses aí secundários, né, cara, pra nós. Deixar um jogo gostoso de jogar, pois creio eu, velho, que eu vou jogar muito do Ragnarok, cara. Vou jogar muito, velho. Vou jogar muito, vou fazer muita coisa do Ragnarok pra vocês. E vou ter muitos vídeos pra poder trazer pra vocês. É muita coisa, cara. É muita coisa que vamos, né, descobrir no jogo. Vamos ter que desvendar, vamos ter que encontrar, ok? Vai ser muitas coisas mesmo. Até mesmo os troféus que vamos ter que liberar pra poder platinar o God Ragnarok, mano. Cara, então eu tô imaginando aí cada pedacinho do jogo, cada coisa do mapa. Quero eu que tenha muita exploração, velho. Muita exploração. Vamos aí, né, dessa vez poder acessar todos os 9 reinos, galera. 3 novos reinos aí pra nós, né? E aí vamos estar aí mais 2 aí, como a gente já vimos aí, né? Svalterhai, Asgard, né, galera, e temos mais um outro reino ainda, e assim completa aí os 9 reinos pra gente, ok? E fora que vamos ainda explorar todos os outros reinos aí anteriores ainda, né? Então vamos ter muita coisa para poder fazer, ok? Vamos lá, deu um pequeno checkpoint aqui,
salvamento rápido. Vamos lá. Deixa eu dar uma pequena escapada. Já vamos subir. Estamos bem perto já, se eu não me engano, de onde vamos encarar o Hércules. Vamos lá. O jogo God of War 3, galera, não é muito grande. Não é um jogo muito gigantesco. Então a gente consegue zerar aí em poucas horas, né? É um jogo, dependendo se você for rápido, né, direto aos pontos, né? Caso você não queira ficar upando muito, você pode já somente pegar o necessário e avançar. Você consegue zerar bem rapidamente. Ok? Deixa eu ver o que liberou para nós. Uma corrente vai se movimentar. Os três juízes, né, estão movimentando ali a grande corrente. Beleza. Tropa, não se esqueça de estar sempre assistindo o vídeo aqui do Dead, cara. Até o final, eu sempre tô, né, dando esse reforço para vocês, e depois fortalece muito o canal pra gente estar divulgando para mais pessoas, né, alcançando mais pessoas no YouTube, trazendo mais jogadores assim como vocês, mais jogadores aí que precisam aí de dicas, né, glitches, né, de vários jogos, cara, não só de Elden Ring, mas, né, de God of War, truques, né, cara, de novidades. Então tudo isso eu vou estar trazendo para vocês aí. A gente ainda está buscando muita melhoria aqui para o canal e sempre trazendo novidades aos poucos, né, e mudando algumas coisinhas mais. Alguma, né, reforçada aqui na nossa lâmina do exílio, modificamos aí, aumentamos, subimos de nível. Vou melhorar aqui um pouco mais aqui essas outras armas, cabeça de Helios, acho que sobrou bastante evolução, vou upar elas também. Então, como eu dizia, cara, aos poucos a gente vai melhorando, né, todo o canal, trazendo novidades e mais jogos, né, cara, e sempre dicas aí relevantes de qualidade para vocês, glitches que vão te ajudar aí em vários jogos, né, em vários chefes, em várias situações do jogo. Então tudo isso, né, cara, pode ajudar você, ok? E você ainda ajuda aqui o Dead, né, cara, a estar sempre crescendo cada vez mais aí e tendo uma comunidade, uma família com vocês, uma família game aqui bem unida, né? Eu sempre tento ser o mais, né, específico, informativo para vocês nos vídeos, deixar os vídeos aí bem dinâmico, deixar bem tranquilo de se ver e com informações aí bem tranquila de se entender, tudo bem explicadinho. Às vezes, né, a gente acaba embolando em alguma coisa, às vezes a gente acaba deixando de explicar alguma coisa. É assim mesmo, cara, a gente nem sempre lembra de tudo, é muita coisa na cabeça, e fora que são muitos jogos, cara, para você relembrar das coisas, né? Você descobre ali alguma coisa no jogo, aí você fica com a cabeça, prepara o vídeo, descobre outra, aí você faz outro vídeo. Tudo isso você tem que manter o foco para você não embolar os dois conteúdos que são diferentes, né? Os jogos diferentes, ainda mais o Dead, que está sempre trazendo conteúdos diferentes para vocês, né? Não somente do mesmo jogo, mas vários jogos, né, com conteúdos aí diferenciados e diferentes para vocês. Ok, temos esses inimigozinhos aqui, ficam brotando do chão, mas a gente consegue puxar eles para fora e bater. Ixi, mais escadarias. Será que eu poderia pular aqui e descer diretamente até o final? Acho que não, acho que não é muito bom arriscar não, hein? Mas já chegou, achei que estaria mais longe, tá bem pertinho. Ok, mais um save. Vamos salvar, né? Antigamente os saves, né, era praticamente dessa forma, né, galera? A gente tinha algum ponto do mapa, uma luz, um ponto, uma estátua, alguma coisa do tipo. Hoje em dia poucos jogos atuais têm isso, né? A maioria aí salvam automaticamente. Mais uma caixa, e é aqui que vamos ter uma ceninha. Durante a ceninha o Dead vai estar saindo de cena e voltando durante o combate. Tropa, vamos só fazer essa coleta primeiro e vamos lá. Vamos ter uma conversa aqui agora, se eu não me engano, com a Hera e depois Hércules, fechou? Vamos lá, saindo de cena agora. Vou deixar vocês aqui com uma pequena ceninha aqui do God of War, Kratos e Hera, ok? Já vão se ligando aí, preste bastante atenção aí nas falas. Dublagem muito boa, ok, jovens? Se liga. Hera, mulher de Zeus, ok? Kratos. E vão vendo aí que eu vou dar uma saidinha aqui agora e volto assim que, né, já começar a nossa batalha. Eu não te censuro. Desde que mataste meu filho Ares, o medo de ti consome. Os medos dele não importarão quando eu morrer. Eu bebo a isso. Hera, procuro a criança Pandora.
Pandora! Aquela coisa miserável que meu filho Hefesto criou? Bom, não podemos permitir isso, querido. Destrói! Não é entre nós, Hércules. Não é verdade? Sempre foste o preferido de Zeus. O ar do Olimpo afeta o teu raciocínio, irmão. Zeus não tem preferidos. Pensa nisto, irmão. Enquanto eu limpava os estábulos augeanos, ele escolheu-te para destruir Ares. Pouco convencido. Que tal esta? Enquanto eras coroado deus da guerra, fui mandado encontrar uma maçã. Chamavam-lhes trabalhos. Ha! Talvez me tenha permitido levantar o leão do meio, mas tornou o teu nome conhecido entre o povo. Um guerreiro feroz, um assassino tornado herói, um homem tornado deus. Mas desta vez, destruir-te-ei. Chama-lhe o meu 13º trabalho, porque em breve tornar-me-ei deus da guerra e reclamarei o trono só para mim. Aspira a ser um olímpico, mas o seu reinado está... Ok, ok. Voltamos, vamos dar as boas-vindas, né, para o Hércules. Bom... Kratos disse, né, cara, isso não é entre mim e você, Hércules, mas, né, como o Hércules aí tem aquele, né, pequeno e grande ciúme do Kratos, né, é um pau mandado aí de Zeus também, a gente vai ser obrigado a ensinar ele um pouquinho aqui as coisas, né, cara, que o Kratão aqui não tá de brincadeira, ele precisa aí chegar até Zeus pra isso, ele não vai deixar ninguém no caminho, cara. Vamos lá, né? Amor de irmãos. Mais alguns inimiguinhos aqui. E lá vem, né? As armas ali de Hércules. Esqueci o nome, mas já eu lembro dessas armas aí. Esses punhos, né? Punhos de leões. Mas vamos lá. Vamos usar um pouquinho agora da nossa fúria espartana. Uhul. Olha só, cara. Oh, galera, essa batalha é muito louca, mano. Agora é a hora, vamos ter que errar aqui, mas vamos ter que levá-lo de encontro à parede e fazer com que ele bata nessas, né, pontas, né, de espinhos aqui colocado na parede, ok? Toda vez que ele vem fazer isso aqui, ó, a gente vai, né, disputar. Ganhando a disputa, você consegue jogar ele nessas pontas, olha só. É fazendo isso aí que uma hora você consegue finalizá-lo. Esses inimigos aqui servem somente para atrapalhar. O Hércules é bem bruto também, né, cara? A cada murrão, mano. Vamos lá, tropa. Cara, é muito bom voltar às origens do Kratos, velho. Lá vem de novo. Ok. Agora vai. Pô, olha só, galera. Se liga. Cara, mano. Na cara, velho. Já arrancamos aí um pouquinho da armadura, hein? Já foi uma parte da armadura. Falta o capacete e algumas coisinhas ainda. E precisamos ainda dessas armas suas, meu irmão. Vamos lá, rapidamente. Meu Deus, tomou um murro aqui também. Vamos tirar esses inimigos aqui da frente aqui também. Ok, mais um pouquinho aqui da nossa fúria espartana. Usando um pouquinho aqui da nossa lâmina do Olimpo. Beleza, apelou de novo. Mais um combo, dois a gente já consegue. Cara, é muito bom, velho. Muito bom. Mais uma finalização. Que joelhada, cara. O capacete agora se foi, mano. Na próxima a gente tira aí as suas armas. Mais uma tropa. Mais um, ele já fica aí totalmente desarmado. Vou tentar ser um pouco mais breve. Vou focar meus ataques agora nele. Usar um pouquinho também que as nossas armas de Hades. Eu gosto muito, cara, dessas armas de Ares. Eu acho o movimento
dessas armas muito bacana, esses garros de Hades. Olha só, é bem legal quando ele faz aquilo ali, aquele movimento. A gente consegue escapar bastante, hein, usando essas perneiras aqui de Hermes. Ok. Caraca, velho, tá me dando cada murrão aqui, cara. Vou usar minhas lâminas do exílio, pois elas estão mais evoluídas. Creio eu que vai arrancar mais dano, cara. E vai ser mais rápido. Na próxima que a gente consegue já finalizar, hein, galera. Só mais uma. Quer ver? Se liga. E conseguiu. Foi. Agora sim, tropa. Vamos aproveitar que ele tá conversando sozinho aqui. E já vamos ensiná-lo alguns modos com esta finalização do peitão, mano. Cara, que soco foi esse, mano? Cara, essa aqui é uma das melhores armas que eu gostaria de revê-las no Ragnarok, cara. Não sei como, mas de algum modo gostaria que tivesse essas armas aqui no God of War Ragnarok, cara. É bem bacana jogar com elas. Se liguem nessa parte aqui, cara. Se liguem nessa cena. Você aí que não tem nervos de aço. Você aí que é menor de idade. Feche os olhos. E não assista esta sininha. Olha quanta brutalidade do Kratos, mano. Vê se vocês conseguem contar os golpes aí, cara. Olha. Canto da tela. 8, 10. 11, 12, 13. Vai contando aí quantos socos foi dado pelo Kratos, cara. 19 socos na cara de Hércules. Cara, foi dizimado. Dizimado do mapa. O Hércules. Literalmente, mano. Olha só. Agora eu vou me lembrar e recordar o nome dessas armas. Punho Nemeiano, cara, acho que é isso mesmo. As manoplas, né, dadas, adquiridas por Hércules assim que ele matou o leão Nemeiano, cara. Então aí temos aí os punhos Nemeiano, né, as nossas manoplas, né. Vamos falar que as nossas manoplas, eu prefiro falar manoplas de leão, ok? E agora vamos, né, rugido Nemeiano. Ok, cara, a nossa habilidade aí. Que louco, cara, loucura. Agora sim, galera, podemos derrubar até os caras dos escudões e podemos quebrar algumas coisitas, como aqueles cristais, vocês lembram, né? Os cristais azuis que eu falei no vídeo passado, que ficam lá nos três juízes. Vamos voltar para aquele ponto novamente e vamos usá-las, ok? Os cristais aqui são iguais, vocês vão ver. Olha só, podemos quebrá-los aí com as manoplas de leão. Liberou a alavanca e com certeza vamos fazer todo o retorno até chegar, né, lá até os três juízes, ok? Então vai servir para isso essas manoplas. E tá derrubando alguns inimigos também de escudos, liberando algumas alavancas como fizendo agora. Olha só, falando nos escudeiros, temos alguns aqui, cara. Não vai sobrar nada de vocês, mano. Caraca, cara, caiu todos, mano. Essa habilidade é muito foda e é muito forte os danos dados por essa arma, cara. Vou tentar agora juntar todos os pontos de evolução que eu pegar agora, as orbes, e tá upando elas também. As minhas lâminas do exílio tá praticamente quase no máximo, ou estão no máximo, se eu não me engano, acho que estão quase no máximo. Vamos lá, vamos avançar por aqui. Vamos pegar mais algum ponto, voltar aqui pela, né, pela água, mergulho. Cara, vimos na trilha gameplay de God of War Ragnarok que, né, aquela parte do Kratos, né, pegando Atreus dentro d'água, mergulhando. Será que vamos poder mergulhar em alguns pontos de gameplay de God of War Ragnarok, como fizemos aqui? Atravessar por baixo d'água em alguns locais específicos, né, em alguns locais do mapa, locais secundários, ou até mesmo durante a história, para poder atravessar para outro local? Tomara que sim, hein? Tomara que sim, será coisas novas aí, né, acrescentadas, né, no nosso God of War Ragnarok, né, o mais novo aí dos God, ok? Então vai relembrar bastante, né, as origens aí do Kratos.
Espero que isso aconteça, sim, né? Será mais uma coisa boa pra poder vir aí pra nós, galera. Então vamos lá, vamos só derrubar esses camaradinhos aqui. Dar uns gorrões neles. Galera, espero que vocês estejam gostando aí de todas as gameplays aí, né? Seguindo a campanha de God of War Remastered, agora em 2022, ok? Vamos dando aquela aquecida básica aí até chegar ao God of War Ragnarok. Beleza? E vamos estar trazendo muito mais até chegar, né, ao final da nossa campanha e estar zerando o jogo. Ok? Então espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar aquele forte like. Eu vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo do canal, jovens. Beleza? Um forte abraço do Dead. Até a próxima. Fui!